Hoje, meus amigos, trago um jogo totalmente diferente pra vocês. Estamos hoje falando de One Piece Bounty Hunter Rush. Nossa senhora, falei tudo errado, mas hoje estamos aqui para mais um vídeo. Na verdade, o primeiro desse jogo para celular. Sim, você pode baixar ele, né, mano? E, cara, eu não joguei nada dele, eu estou bem ansioso. Ele é pra celular, então você também pode baixar aí pra jogar. Vocês podem ver que eu vou até aqui criar a minha conta agora. E vamos lá, né, mano? É a minha primeira impressão nesse jogo. Ele parece ser um jogo bem diferente, né, mano? E assim, como eu disse pra você, você vai poder jogar no seu celular também. E se vocês quiserem, eu posso trazer uma série, se tem algo, tipo assim, se tem um modo história, se tem algumas coisas. Enfim, vocês estão vendo, ó, tô tentando mostrar aqui que é realmente a primeira vez que eu estou jogando. Tem as coisas do Monkey D. Luffy. Mano, é bem legal, bem da hora o jogo. Mas eu vou esperar tudo baixar, tudo ficar certinho. Que, né? E antes de que me perguntem, eu estou jogando num emulador. É algo, tipo assim, é um programa que eu baixo no meu computador pra ele simular um celular. Então, tipo assim, eu poderia jogar no meu celular se eu quisesse, né? Mas eu tô jogando aqui pra poder gravar melhor, pra trazer melhor o vídeo pra vocês, beleza? Então, mano, vamos esperar porque eu tô muito ansioso. Bom, acho que agora chegou o momento. E o Monkey D. Luffy! Oceans! Time Oceans! O Garp! Monkey D. Garp! Quem não conhece, mano, é o vô do Luffy. E vamos lá, vamos lá. Eita pega, tô ansioso, velho. Ok, eu acho que esse aqui é um tutorial pra gente, vamos lá. Beleza. Tá, aqui a gente dá um socão. Aqui a gente pega a bandeira. Tá, pelo que eu já entendi, a gente consegue fazer aqui algumas coisas, beleza. Tá, o Garpzão tá lá. Ok, eu preciso pegar a bandeira dele, é isso? Acho que é isso, hein, Garpzão. Tá, beleza. Eu tenho aqui o quê? Isso daqui é tipo um dashzinho. Eu tenho... Nossa, esse ataque, beleza. Eu tenho meio que a espécie do bazooka. E eu tenho o Gomu Gomu no Pistol, acho que é isso. Vamos lá, Garp. Toma. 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 Ah, molecote, derrotei o Garp de boa. Ó, tem... Nossa, mano, tem várias caras. E pior que eles, muito bem feito, velho. Ô, esse jogo é pra celular, mano. Olha esses gráficos, família. Olha isso. Pegamos o ponto C, capturamos. Beleza. Esse foi o tutorial, é isso? Acho que é isso. Acho que a gente pegou aí o rolezinho. Caramba, mano, que da hora. Será que, tipo, tem uns modos de confronto, alguma coisa assim, mano? Mas as habilidades, tipo assim, é muito louca, né, velho? Muito certinho, muito bem feito. E o pior, mano, é que é pra celular, velho. Tripling 4v4 Team. Ó, tem como jogar de 4 contra 4. Ó, o Barba Branca, o Jinbei e o Ace. E, cara, tá tudo com o nome certinho. Ó, Sasuke, Kuzan, Borsalino e o Mihawk, é isso? Ok. Ok, agora a gente tá em time. Caramba, mano, olha isso aqui, que louco, velho! Tá, vamos lá, a gente vai disputar pelo outro, pelo que eu entendi. Nossa. Nossa, olha que loucura, vai virar isso aqui. Ai, meu Deus. Toma! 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 Ah, não vai pegar o negócio não, hein? Eita, poxa! A bandeira é nossa, sai fora, Mihawk. Tá, isso aqui tudo por enquanto. É tutorial, tá, família? Nossa, eu tô correndo mal rapidão, pera. Eu preciso ir pro outro lado. Não é pra cá, não. Eu acho que se a gente dominar o próximo ponto ali, a gente ganha, né? Toma você. Toma, o Kid. Desviei. Caramba, ele conseguiu me congelar. Não, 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 Mihawk. Não! Ah, é?
Não é cheiro com quem tá quieto. Toma, mandei longe. Ai, mano. Ele já veio com a Yoro pra cima de mim, tá? Não, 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 não. Não, não, não. Tá tentando pegar aqui. Não vai pegar, não. Toma, cabra safado. Nossa, o nosso Balt já tá quase 5 milhões, mano. Eu acho que quem pegar 5 milhões de Balt ganha. Será que é isso? Acho que é isso. Eita, pega! Nossa senhora, mano. Olha essas habilidades, velho. Tá, vamos pegar essa bandeira aqui. Mandei longe. Não, não mandei longe, não. Nossa senhora. Mano, eu não tenho... Caramba, mano, meu time não vai me ajudar, não? Tá, isso aqui não... Isso aqui não... Isso aqui é configuração. Boa, Jinbei, valeu pela ajuda. Pega aí, pega aí, pega aí, que eu vou segurar. Cadê? Ó, tá vindo aqui o pessoal... Vaza, meu Hulk! Tá, a gente conseguiu pegar todas? Não. É, eu preciso ficar bem mais forte, mano. Mas olha o combozinho do Luffy, como vem. Sai fora. Ai, mano, ele me acertou a... Toma, KO. Desviei. Quase. QG, sai fora, rapaz. Toma. Ah, molecote. Meu nome é Monkey D. Luffy, parceiro. Ah, moleque. Derrotamos e ganhamos de geral, meu parceiro. Acho que a Marinha é boa contra a gente. Não é, não é. Tá achando que é o quê? Bom, eu acho que agora a gente deve ter terminado o tutorial, né, mano? Eu não sei se é online, se eu jogo contra outras pessoas. Ó, ok. Scout, deixa eu ver o que que é isso. Tá. Ah, é os ataques, mano. Caramba, tem o Zoro, mano! Caramba, mano, olha o tanto de dinheiro. O Franklin, o Soap. Olha o Brock, mano. Que da hora, velho. Olha o Chopper, mano. Tony, Tony, Chopper. Também... Ué? Ah, é o Don Krieg, mano. Ah, ah, aí também não, né, mano? Aí também não. A gente pegou o Kobe, mano. Ainda a versão cocô, velho. Se ele tivesse depois que... Ah, esse é... Ah! É... Ok, Alvida. Nossa, eu tava tentando lembrar o nome dela. Vai, de novo, Alvida? Deixa eu ver mais quem... Ah, o Bug! Caramba, mano, como é bem feito isso daqui, hein, família? Nossa! Ó o... Como é que é o nome? Capitão Kuro. Eu ia falar Crude. Eu ia errar. Mas eu lembrava que era alguma coisa assim, mano. Ai... Ah! Que... O Soap. Ah, o martelo de 5 toneladas. Isso é muito bom, cara. Ah, o Don Krieg de novo. Nossa, mano, esse cara é muito chato, velho. Eu não curto ele não, mano. Ah! O Luffy tava na quarta forma. O Soap. O God e o Soap, né, mano? Nossa, ele tá fortão, mano. Tá, home. Tá, character upgrade. Eu acho que esses são os que eu posso ter, né, mano? Tá, deixa eu começar a escolher aqui. Nossa, o Soap tem mais poder que o Zoro.
Nossa, eu tenho. Nossa, eu tenho. Eu tenho o Shanks, mas o Shanks não é forte. Acho que o melhor mesmo é o Soap, velho. Vamos ver quanto é que o Kobe tem. Tipo, nossa, 900. O Brock, 1000. O Bug, 1000 e pouquinho. O Capitão Kuro. Não, tem que ser o Monkey D. Luffy. É, não, é isso aqui mesmo. Tá, beleza. Ah, nome? Joãozinho. Ah, mentira que não dá. Será que vai dar João? Ah, deu pra colocar João. E aí? E pra nossa primeira batalha? Tá, tem que ir, né, mano? Nossa, gente. Cara, isso aqui pra subir vai ser difícil, hein? Vamos ver, vamos ver se a gente consegue. É, então vamos lá pra partida, meu querido. Vamos ver o que vai acontecer, que eu não joguei a primeira partida que eu vou jogar, né? E vamos ver, total party power. Ó, temos um Enel, dois Luffys, né? Ok, tem alguns que eu não conheço ali. Beleza, mas acho que eu acho que é online mesmo, hein, mano? Vamos lá. Vou seguir a rapaziada aqui, mano. Deixa eu pegar a bandeira. Beleza, que o meu objetivo é esse. Tá, poxa. Toma! Meu Deus do céu, mano. Tá uma bagunça. Não tô entendendo nem nada. Deixa eu tentar dar um dash pra trás. Vou puxar a bandeira. Aí, molecote. Nossa. Ah, eu acho que ele é o Buda, mano. Nossa, mano. Ele cresceu. Ficou mó fortão. Tá, eu vou jogar com o Soap agora. Tá, se eu quisesse ir com o Luffy eu conseguia ir, mas eu vou com o Soap. Vamos ver qual é a tua, Soap. Tá, tem um bifão aqui, mano. Tá, deixa eu ajudar. Eita, pego. Acho que eu roubei aqui o do parceiro, hein? Ah, o cara tá com o Garp ali. Toma. Mano, o Soap é chato, velho. Eu fico atirando de longe, olha isso. Vem, Garp. Não, sai fora. Não. Toma. Ih, molecão, foi embora. Pera, ah, a gente ganhou! A gente ganhou, molecote! Tá, eu não fui o MVP, mas... Mas ganhamos. Isso que é o que mais importa. Eu posso deixar um like aqui pro cara? Deixei, pronto. É isso. Eu acho que eu ainda tenho que configurar algumas coisas. Eu também, quando eu comecei... Ah, tem um baú de... Eu quero de ouro. Ah, é aquela ali, a Nami? Não. Tá, ganhei essas pedras aí. Ok. É... Tá, pegar tudo. Beleza, next. Ah, moleque. League upgrade. Ó, eu fui pra D+. Deixei de ser um mero D. Eu acho que eu configurei no mais pesado que tinha, rapaziada. Eu sei que tem como deixar os gráficos um pouco mais leves pra não pesar tanto, né? Eu achei que não iria pesar tanto igual tava pesando. Mas assim, acredito que no próximo vídeo, se vocês quiserem que eu continue, né? Eu acredito que o negócio vai estar mais filé, vai estar mais daores. Nossa, tem várias coisas aqui. Tá, beleza. Que isso? Até musicão tá tendo, velho.
Tá, tem coisa pra comprar, tem um monte de coisa. Tá, eu não vou seguir o evento. Cara, eu quero fazer o que eu puder fazer. Não, Mano, eu ainda não saí do tutorial, mas acho que isso daqui é tipo... Ah, é as coisas que eu ganho, é isso? Ganhei 1000 de Battle Points. Nossa, é muita coisa que a gente ganha, véi. Cola não, eu quero home. Eu quero mexer aqui. Mano, é muita coisa, velho. É muita coisa que a gente tem que aprender sobre o jogo, ó. Ah, eu podia ter ganhado o baúzão brabo lá, né, velho? Survival card. Tem as missões aqui, mas eu vou tentar ir em home. Ó, acho que aqui eu consigo options. Deixa eu ver. É, acho que eu consigo, ó. Light mod. Então, tipo assim... É, vou tentar no regular, battle, volume, tem tudo aqui. Dá pra gente tirar a música finalmente, ó. E pronto. E daí, mano, acho que no próximo vídeo vai estar melhor. Mas, gente, é isso. Esse foi o game. Eu gostei pra caramba. Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês curtirem, eu trago mais. Então é isso, família. Deixa o like, tamo junto e tchau!